Senhoras e senhores clientes, dentro de mais alguns instantes estaremos pousando no Aeroporto Internacional Deputado Luiz Eduardo Magalhães, em Salvador. Neste momento, para sua segurança, retorne encoste sua poltrona para a posição vertical, feche e traga sua mesa, fivele o seu cinto de segurança e certifique-se de que seus equipamentos eletrônicos encontram-se desligados. Obrigado. Ladies and gentlemen, a few minutes we'll be landing at the Deputado Luiz Eduardo Magalhães International Airport in Salvador. For your safety, fasten your seat belts, raise your seat back to full bright position, store your tray table, and make sure that your electronic devices are off. Thank you.